Ó, faz tipo uns triângulos, ó. Bate ele na pedra, vem meio de lado. Ó! Animal aqui os Açores. Super encantada. É, eu já tinha vindo pra Ilha Terceira, que é outra ilha, mas eu vim no inverno, então tava um pouco frio. E é lindo ali. Olha que lindo. Por isso que eu gritando pra ele, fui engolida ali pela onda. Bebemos ondas ainda. Tá um pouco lento hoje. Prestar atenção nas ondas, que eu perdi essa boa. Eu tava bem melhor posicionado que ele. Poderia ter sido minha onda. Olha que lindo. A areia da praia é preta. Porque é vulcânica, né? Tem, foi pra vários vulcões aqui. E é linda a ilha mesmo. Como é que é? Deixa a boa pra mim? Vai deixar a boa pra mim? Vai, agora. Deixa eu ver alguma coisa aí. Uma das coisas que pra quem tá em Portugal quer vir conhecer a água é bem quente. Eu tô com 2,2 e tô super bem, feito de bermuda, dona Bella Shop nos primeiros dias. Como a gente tava gravando, eu passava tipo 3, 4 horas na água. Eu usava esse pato, né? Esse arco de borracha pra poder aguentar mais tempo. Aí de uma hora assim. Fica de boa na água. Ali. Foi.
essa ideia do rolinho irado. E espero que vocês tenham curtido. Quem não é inscrito, vou chamar pra se inscrever aqui no canal.